O nosso Criador sempre esteve presente em nós, sempre nos deu oportunidades, né? Ele sempre quis nos revelar as coisas, não nos aterrorizar, né? Então agora chegou o momento que isso pode acontecer, só que você precisa, não é porque você vai sentir algumas coisas que você vai fazer um banzé e um barraco. Só que antes disso você precisa desenvolver o quê? O entendimento, a compreensão, a paciência. Nós não começamos esse programa da regeneração dizendo que ninguém é suficiente bom para julgar, entre aspas, as pessoas más? Não é isso que nós... Então, espera um pouco. Você vai ter condição daqui a algum tempo de saber as coisas com mais clareza, através da intuição, através dessa sensibilidade que todos nós estamos partindo, que é a sensibilidade do sexto sentido, daqui a pouco do sétimo sentido. Só que, já pensou a pessoa ter essa sensibilidade do sexto sentido e fazer confusão na vida das pessoas? E pegar o dedo em risco e falar assim: você está fazendo isso, você está fazendo aquilo, porque você é mentiroso, você... Gente, nós temos que ganhar tudo isso, essa percepção, essa intuição, e nós precisamos ser pessoas bondosas. É a quinta dimensão, onde o amor vai prevalecer. Não que eu sou mais gostoso que você, você é mais gostoso do que eu. Não existe isso. Você é superior, eu sou inferior. Ou eu sou superior, você é inferior. Não existe isso. Então nós precisamos nos conectar para entender e compreender a lei de amor. Como você quer... Olha que interessante. Como você vai ampliar esses dons se você ainda não se amar? E se você ainda não compreendeu que esse se amar é você vibrar este amor? Nós estamos nessa frequência baixa, criticando, falando mal. Onde já se viu? A gente julga. Porque a pessoa é mentirosa, a pessoa é ignorante, a pessoa rouba. Porque a pessoa é mentirosa. Como que é? Como vai ser isso? Quando nós vamos entender que tudo é experiência na vida e tudo é oportunidade, e a intuição do divino sempre está conosco, mas para a gente ter misericórdia, para nós sermos pessoas amorosas, bondosas, afetuosas, generosas, para que a gente possa compartilhar, repartir, doar. Ele continua agindo em nossas vidas, em nossas escolhas. Ele está no nosso coração. Mas, aí que está, nós precisamos ser mais perceptivos, sensitivos, confiantes na nossa capacidade de ser divino, de trilhar uma identidade de amor, fazendo o que? O melhor, agora e sempre, por nossa vida e por toda a nossa existência.